fake! É o fake! Ah, olha lá, pegou a info. Cara, vai, eles gostam de plantar faltando 2 segundos, né, Liminha? Cara, ai! É o jacaré. Cara, é o jacaré. O monitor do Henrique, ele tá ali no outro. Caiu o monitor. Ué? Ué? Olha só. Que isso? Você viu? Por isso que travou no Rambusco. Ele desligou o monitor e tava dando no 2.